I think what I see here in Brazil is a tenacity from the drivers. It's a determination. And you see that from all the drivers in the series. They just don't give up. Round after round, pushing as hard as they can. It's that determination that is going to make them even greater and is what is building the series and making it better and better from round to round. É uma pista difícil para colar, são poucos os trechos que é possível a gente fazer aproximação. Quando você lança, você consegue encostar um pouco, fazer uma aproximação legal. Já na hora que ele vai fazer a transição pro Tantin Gol, a gente já tem que meio que tirar a distância e é uma transição atrás da outra. O fator que vai determinar vai ter que atacar da metade para frente. Quem atacar antes vai acabar ficando preso, porque é uma pista apertada, o carro vai ficar reto e vai acabar atrapalhando. Então a probabilidade do piloto perder para ele mesmo é muito grande nessa pista. It's been really great to see the evolution of the drivers, and I think it has to do with how much we've challenged them in the track builds, where we place the outside zones, the inside clips, and what we demand of them. It's not only the track driving that I see where the drivers are improving, but it's also in their professionalism off the track. When they're in the drivers' meetings, they're much more professional now, but when you watch what they're able to do on the track now, they're getting consistency. A expectativa é andar na ponta. Eu tô aqui para ganhar, não tô aqui para perder. Vencer sempre. O objetivo, acho que não só o meu, mas de todo piloto é vencer. Eu acho que não existe piloto que vai para uma corrida sem sede ao corpo. A corrida de hoje são as melhores, vamos pro P1 hoje aí, viu? O Super Drift Brasil para mim é a possibilidade de eu estar mostrando pro Brasil e pro mundo que o drift existe aqui. Uma possibilidade de eu estar evoluindo como piloto. Quarta etapa, Campeonato Brasileiro de Drift, Super Drift Brasil, Pirigui, deu um show de bola! Super Drift Brasil, até a próxima etapa, tamo junto! Foi desafiador e o nível hoje está bem diferente, o pessoal está andando muito. E eu tenho que treinar, né, que o braço está enferrujado, senão não chega nessa molecada de hoje em dia não. Mas o pessoal andou bem, parabéns ao evento aí e feliz de estar de volta. Vamos acelerar de novo. Não conseguimos o quarto lugar, teve um probleminha ali, mas o Gus também é um ótimo piloto. Nada garante que eu iria ganhar, porque não abriu o capô. Então estou feliz com o resultado, conseguiu andar bem. O importante é que a gente conseguiu dar um show, isso é o que importa, o show, o espetáculo. Então foi muito da hora, então vamos com tudo pro Mega Space que dessa vez eu vou amassar a porta do bar. É, velho, eu falei pro Higa hoje o seguinte, falei, velho, você se cuida porque eu acho que já é a terceira ou quarta vez que a gente batalha. Esse ano já é a segunda vez que eu fico em segundo e ele em primeiro, porque na primeira etapa ele ficou em primeiro lá no Mega, eu fiquei em segundo, essa etapa agora ele ficou em primeiro, eu fiquei em segundo. E com isso ele está me dando treino, estou pegando o jeito que ele anda. E por causa de falha mecânica, tive que parar, quebrou no meio do caminho. Deus sabe se eu ganhava do Gustavo ou não ganhava, mas o importante era terminar e saber o resultado. Esse ano foi surpreendente o quanto evoluiu o esporte. E a nossa motivação é essa, estar aqui no meio dessa galera toda, saber que a gente está representando o nosso país. Como vocês viram, as batalhas foram bem acirradas com os dois competidores, sabe? Muito tandem bonito, muita aproximação bonita. E eu estou feliz por mais uma vitória. E agora vamos se encontrar no Mega Space, né, para a próxima etapa Super Drift Brasil, que vai ser a final lá em Santa Luzia.